Natal é um legado deixado, né, para o seu João, 77, 83. O que é que você tem a nos recordar, né, desse período e o que é que deixou de benefícios, né, de benfeitorias, de uma memória, né, para o município, para ele estar sendo homenageado? Quando o João foi prefeito em 77, eu ainda era novo, né? Mas a gente sempre observando o que acontecia no nosso município. E disparado, João Lopes foi o melhor prefeito que já teve aqui na cidade. João Lopes fez as obras estruturantes aqui do município. E Irará, naquela época, era uma cidade que praticamente não tinha nada, né? João Lopes, quando foi o prefeito, se utilizou da amizade que tinha com Antônio Carlos Magalhães e com o governador Roberto Santos. E trouxe para Irará, fez aqui em Irará, através dele, as BAs que cortam esse município foi através de João Lopes. O fórum do município foi através de João Lopes. A telefonia interurbana aqui foi através de João Lopes. 3 bancos vindo para aqui foi através de João Lopes. A ampliação do hospital, a inauguração do hospital. O estádio, né, de futebol para os jovens. Eu considero João o melhor prefeito que já teve aqui, porque fez as obras estruturantes. Isso, esse município tem o antes e o depois de João Lopes. O que é que o senhor teria a dizer, né, de memórias, né, de uma mensagem para esse momento de homenagem ao seu João? Olha, João é um homem tão rico de memórias que eu falaria a tarde toda. João é uma pessoa muito ativa, é uma pessoa dinâmica e produtiva. E tudo que João se envolveu foi no comércio, foi na indústria, que é pioneiro da indústria de Irará, não é? Depois, uma pessoa muito amiga de todos, realmente, vamos dizer, prestativo. João se mete na política, teve uma vitória esplêndida, quase que acabando com a oposição aqui. Ele teve a condição de unir todos. E fez uma, para mim, Irará tem antes e depois de João Lopes. João Lopes fez uma transformação em Irará, que é da história, futuramente vai realmente marcar essa transformação de João. Foi uma das maiores administrações de Irará e marcou, e até hoje está aqui, ó, estamos aqui na prefeitura, que foi feito por ele, onde a gente olha obras de destaque. É o fórum, é asfalto, é essas ruas, todas foi ele que planejou. É muita e muita coisa que o João fez, né? Então é uma figura esplêndida, é um amigo de irmão, amigo e irmão. E eu estou aqui com o maior prazer para homenagear essa figurona. Ele é uma pessoa realmente hábil, não é? Sabe realmente conquistar todos, conquistar os pequenos e os grandes. E até hoje ele tem essa habilidade, até no comércio. Em todos os cantos, ele é uma pessoa diferenciada, né? E eu tenho a maior honra de ter amizade com João Lopes. Na verdade, não é uma obra só. Foram vários prefeitos iniciantes da cidade. No período do seu mandato, correu por muitos benefícios. Era um prefeito que ele sentia a necessidade que o município precisava crescer. E nesse momento ele estava lá, correndo atrás de um benefício para o município todo. E deixou muitos legados, como os filhos, bons filhos, bom marido, né? Uma esposa excelente, grande empresário também. Hoje os filhos vêm herdando como neto, né? Herdou. E várias obras ele deixou a legado do município. Vai ficar na história sempre, né? O bom é que a gente está fazendo essa homenagem enquanto ele está em vida. Ele foi quem um dos proporcionou a construção em si de Irará, né? Junto com os outros, mas ele foi o primeiro que deu o passo melhor aqui dentro até a reta final. Teve ele, teve o marido, que era o irmão, o seu Dudu, que também já foi prefeito, né? Mas está aí. É uma excelente pessoa, né? Um empresário, até no comércio. E hoje é mais que merecedor ele estar recebendo esse título hoje. Algum caso, alguma memória que você diga assim, poxa, esse caso aqui que eu já ouvi dele, que interessante que você possa nos recordar?
Já teve. Ele foi uma vez no interior aqui fazer uma campanha, né, para o filho dele. Juscelino Souza também foi prefeito aqui. E aí ele trabalhou o dia todo com meu irmão Jojó. E aí chegou na reta final, não vou contar tudo. Na reta final, o que eles fizeram, o que eles proporcionaram naquela região, foi de tudo abaixo, porque foi um comentário muito assim acirrado, né, na época da campanha, mas acabou sendo vitorioso. 83, né? Foi um período muito bom, onde Irará cresceu. Ele foi exatamente um excelente prefeito, né? E, acima de tudo, uma pessoa assim, muito humana, muito a nível de progresso, ele sempre pensou nisso. E Irará conseguiu evoluir, graças a Deus. Um excelente prefeito, desenvolveu muito nossa cidade, um bom amigo, até o momento, considero um bom amigo, e ele me considera, entendeu? É o que eu tenho a dizer, ok? Senhor presidente, aos nobres vereadores, ao excelentíssimo senhor prefeito Derivaldo, nosso ex-prefeito Juscelino e todos os presentes nessa sessão extraordinária. Resolução de número 005 de 2023, que concede a comenda do mérito legislativo ao senhor João Lopes dos Santos. Câmara Municipal de Vereadores de Irará, Estado da Bahia, no uso de suas atribuições legais que lhe confere a Constituição Federal e a Lei Orgânica Municipal e o Regimento Interno, obrigado. E o Regimento Interno no seu artigo 9º e parágrafo 1º, faz-se saber que o plenário desta Casa Legislativa aprova a seguinte resolução. Resolve. Artigo 1º. Concede a comenda de mérito ao senhor João Lopes dos Santos, ex-prefeito municipal, como reconhecimento de sua atuação política na prestação de serviços públicos notoriamente relevantes ao bem do município de Irará, Estado da Bahia. Parágrafo único. O homenageado receberá a placa decorativa, condecorativa, constando o título de comenda de mérito legislativo. Artigo 2º. A comenda de mérito legislativo poderá ser entregue em sessão solene em data marcada pela mesa diretora. Artigo 3º. As despesas decorrentes com a execução desta resolução ocorrerão por conta das dotações orçamentárias próprias constantes para o exercício de 2023. Artigo 4º. Este projeto de resolução entra em vigor na data de sua publicação. Revoga-se todas as disposições em contrário. Plenário, Dr. Estela Nogueira Campos, Irará, 12 de setembro de 2023. Excelentíssimo senhor presidente Genivaldo Batista da Silva, Luiz Severino de Jesus, vice-presidente, Jacileia Góes Batista, primeira secretária, e Joelcio de Oliveira Silva Dantas, segundo secretário. Justificativa. João Lopes dos Santos, industrial, fabricante de farinha de mandioca, comerciante varejista de rede de supermercados Delícia e político notável. Nasceu no distrito de Água Fria no dia 12 de junho de 1938. Filho de João da Anunciação dos Santos e Celina Lopes dos Santos. Casou-se em 7 de janeiro de 1978 com a senhora Lídia Bacelar dos Santos. É pai de 6 filhos. E ficou órfão de pais aos 4 anos e aos 16 anos começou a trabalhar no comércio. Inicialmente em Riachão do Jacuípe, Serrinha, e finalmente
se estabilizou em Irará no ano de 1959. Em 1962, trouxe sua mãe para o município, juntamente com suas duas irmãs. Nesse contexto, vale salientar que desde a adolescência trabalhava no comércio de lanche e posteriormente multiplicou-se seus rendimentos, montando uma lanchonete, um restaurante e armazém em sociedade com o irmão, senhor José Lopes. Desde ganho, com 27 anos, começou a comprar gêneros alimentícios no extinto atacado, Paz Mendonça, negociando pessoalmente com o senhor Mandete, o proprietário. Sempre primando pela geração de emprego e renda no município, aos 30 anos de idade, inaugurou a indústria de farinha de mandioca na Cidade Nova, neste município, criando 30 pontos diretos de trabalho. Do conhecimento conquistado, chegou a ser um dos mais importantes fornecedores da rede de supermercado Paz Mendonça, por entender que a região é um espaço de socialização e seu amor pelo Irará, aos 37 anos, assumiu a presidência da festa em 2 de fevereiro, que é uma grande festa popular na cidade. E com um tradicional leilão, conseguiu 80 réis. A renda do referido leilão foi destinada à igreja e a Casa Jesus Maria José e a Filarmônica 25 de dezembro. Foi considerado uma época a melhor festa de fevereiro, que atrai alavancas turistas na região. Já em 1976, sensibilizou com a carência do município e ingressa na política com a campanha eleitoral. Em 15 de novembro, sai vitorioso das eleições municipais, tendo seu mandato de 1977 até 1982, pelo extinto Partido Arena, e posteriormente pelo PFL, tendo seu mandato de 1977 até 1º de fevereiro de 1983. Como gestor municipal, sempre entendeu que o processo educacional assegurava a formação e o desenvolvimento físico, intelectual e moral do ser humano. Daí, seu empenho na construção de 21 prédios escolares na zona rural, seguindo da contratação de 56 professores, eis que, em sua ótica, a educação era fundamental. Nesta toada, também foi responsável pela ampliação do Colégio Estadual Joaquim Inácio de Carvalho, duplicando em 8 salas para 16. Nesse sentido, registra-se seu hábito pelo atendimento da população carente, sem destinação, desde a época em que foi prefeito. Até hoje, preza pela simpatia, a humildade, transmitindo seu legado para os seus filhos e netos. No seu percurso de vida, sempre exerceu e exerce sua cidadania civil, política e social. Sua trajetória merece destaque pela sua atuação política como prefeito de Irará, sucedido de Djalma Reis e tendo como sucessor o saudoso Chico de Beto. Na sua vida política, reúne diversos feitos, tais como conclusão da obra do Hospital Maternidade Dr. Heraldo Miranda, reforma do mercado municipal, construção do calçadão de Irará, Praça Matriz, construção do mercado e abatedouro de caprinos, ovinos, suínos e as vísceras de animais. Sendo assim, a sua trajetória também ganha notoriamente pela constante
perseverança aos eventos da família e da cidade, por suas inúmeras amizades, convênios e prestezas de atenção a seus familiares. Em sua gestão, destacou-se pela construção do Fórum Dr. Cândido Viana de Castro e do prédio da Prefeitura Municipal. Foi responsável por obras de asfaltamento na Avenida Elisa Santana, Pedro Nolasco de Pinho, ambas em Irará, como também a rodovia e a BA-082, atualmente a 084, trecho de Conceição de Jacuípe até Irará, e da BA-504, sendo essas rodovias em parceria com o governo do Estado. Seus feitos também se destacam pelo investimento em energia elétrica, junto com as comunidades do Cajueiro, Irarazinho, Lagoa da Madalena, Mangabeira, Cruzeiro da Queimada e de outras comunidades. Pioneiro na implantação do serviço de telefonia interurbana em Irará, desde agosto de 1978, juntos e extinta telefonia. Sua preocupação em alavancar a economia local trouxe o Banco Itaú, a Caixa Econômica Federal, o antigo Baneb, atual Bradesco, e também viabilizou a doação de lotes no loteamento Porteira, como também a Fameb, extinta, conferindo assistências alimentar para diversas crianças e jovens. Hoje, aos 85 anos de idade e 65 anos, residindo em Irará, sempre teve seu legado reconhecido pelo respeito, acolhimento a todas as famílias e principalmente ao povo iraraense. Plenário, Dr. Estela Nogueira Campos, Irará, 1º de setembro de 2023. Luiz Severino de Jesus, vereador e autor. Eu convido o excelentíssimo vereador Luiz Severino, autor dessa resolução, para fazer uso da palavra. Excelentíssimo senhor presidente, nobres colegas, excelentíssimo senhor João Lopes, em nome do senhor eu saúdo toda essa plateia linda que está aqui, dando-lhe boa tarde a todos. Seu João foi um prefeito que, ao meu ver, incomparável. Foi um prefeito que trouxe o desenvolvimento para Irará e que fez da política, não olhando só para aqueles que tinha, mas sim desenvolver, né, o nosso município, olhar para os pequenos agricultores, quando ele faz, né, uma fábrica de farinha, olhar para a educação, quando ele faz diversas escolas e contrata vários professores, porque desde antes ele entende que a educação é quem transforma e forma seres humanos bons cidadãos. Então, seu irmão, em tão pouco tempo, o senhor fez tanta coisa que eu não vou enumerar aqui para não deixar algumas de fora, porque se olhar os quatro cantos de Irará, teve o dedo de seu João Lopes fazendo uma obra nessas localidades. Então, eu não tive a oportunidade de trilhar na política com o senhor. Tive a oportunidade de trilhar com a cria sua, Juscelino Souza, que também fez muito pelo município. Mas, que me desculpe o senhor Juscelino, mas seu João Lopes foi insuperável, não só por você, mas
por todos os prefeitos que por aqui passou, pela quantidade pelas quantidades de obras que o trouxeram, né, para o nosso município, que quem ganhou foi os iraraenses. Então, seu João, o senhor apresentou Irará para a Bahia, para o Brasil e até para o mundo, porque sem esses desenvolvimentos que o senhor trouxe, bem pouco empresário iria investir aqui em Irará. E hoje a gente sabe que Irará tem um pedaço de solo, um dos pedaços de solo mais caro dos interiores da Bahia. Então, isso a gente também deve ao senhor. Sempre quando posso, eu tiro uns minutinhos do meu tempo para conversar com o seu João. Então, eu sempre falo que, conversando uma hora com o seu João, eu ganho 10 anos de experiência. E eu estava falando com um amigo, né, que trilha também comigo na política, que o trabalho de seu João Lopes poderia estar sendo colocado, né, uma biografia para quando um prefeito assumisse essa cidade, ler a biografia de seu João Lopes, para pelo menos fazer a metade do que ele fez. Então, seu João Lopes, eu não vou me estender muito, porque o tempo aqui, hoje o dia é seu, dos seus familiares, e eu fico muito honrado em poder, junto com os colegas, fazer essa grande homenagem ao senhor como político. E aos outros homenageados também aqui nessa casa, que já se passaram outros homenageados aqui também, essa casa, nessa legislatura, está fazendo a diferença. Muito obrigado a todos e uma boa tarde. Convido ao senhor João Lopes para fazer uso da palavra. Meus amigos, minhas amigas, uma boa tarde. Eu gostaria de dizer que essa... Primeiro, eu quero agradecer a generosidade de todos, Vossa Excelência, senhores vereadores, me prestando esta homenagem. Uma homenagem que para mim não há merecida. Quero agradecer a presença de Sua Excelência, senhor prefeito, senhor Derivaldo Pinto, e lhes dizer: o que eu fiz por Irará foi um pouco do muito que Irará merece. Eu gostaria de ter feito muito mais, porque o gestor público nunca termina o seu compromisso com o seu povo, sua cidade e seu município. Eu nunca fui político. Eu me envolvi na política por alguma circunstância. Eu fui prefeito de Irará pela força do destino. Então, eu só gostaria de dizer que tudo que eu fiz por Irará, eu cumpri com minha obrigação e meu dever, que o povo de Irará é um povo maravilhoso. Essa terra, Irará, é uma cidade, um município maravilhoso. Eu, quando me elegi prefeito de Irará, em 1976, tomei posse em 1º de fevereiro de 1977. Assumi a prefeitura e encontrei o patrimônio da prefeitura de Irará, uma Kombi tipo ambulância com motor batido,
não tinha uma folha de papel ofício, se possível, publicar uma portaria. Na minha gestão, eu consegui comprar duas caçambas, 0 quilômetro, para o município, uma Brasília nova para o gabinete do prefeito, uma retroescavadeira para o município e consegui, através do inesquecível, não gosto de chamar de saudoso, porque saudoso não paga a memória e a generosidade e a capacidade das pessoas que viveu aqui. Então, não gosto de usar essa palavra saudoso, porque dois governadores que eu tive contato na minha gestão, doutor Roberto Santos e doutor Antônio Carlos Magalhães. Hoje, saudoso doutor Antônio Carlos Magalhães e doutor Roberto Santos. Para João Lopes, eu não falo a palavra saudoso, porque todos dois estão vivos na memória e no coração de João Lopes e de todo o povo de Irará. Pela primeira vez, em 27 de março de 1978, Irará recebia o primeiro governador nesta cidade. Dr. Roberto veio Irará em 27 de maio de 1978, foi fazer inaugurações. Inauguramos a FAMEP, Fundação de Assistência aos Menores do Estado da Bahia, inauguramos a Praça da Matriz, o lançamento da bandeira municipal, né? Inauguramos a reforma da unidade de saúde, hoje onde funciona a Secretaria de Saúde, inauguramos a eletrificação de todo o bairro de Irará. Posterior, Dr. Roberto volta a Irará em 9 de março de 1979 para a inauguração da BA-082, ligando Irará com Conceitão do Jacuípe via PR-324 e o fórum Dr. Cândido Viana de Castro. Em 1981, Dr. Roberto deixa o governo em 15 de março de 1979. Ele esteve aqui em 9 de março de 1979, faltando 6 dias para deixar o mandato. Em 1981, no dia 30 de maio, recebemos aqui a visita do inesquecível governador Dr. Antônio Carlos Magalhães, para a inauguração da maternidade Dr. Deraldo Miranda, para a inauguração da BA-154, que liga Irará, Santanópolis, a BR-116, via Feira de Santana, a Serrinha. Inauguramos também a Avenida Pedro Nolasco de Pinho e a Avenida Elísio Santana. Nessa Avenida Elis Santana e Pedro Nolasco de Pinho, a Prefeitura, em toda a cidade, a Praça da Matriz, a Praça Mando Magalhães, a Prefeitura de Irará colocou 10 mil metros de meio-fio. Todo esse material, meio-fio paralelo que a Prefeitura usou no município, não compramos um metro de meio-fio fora. Não compramos um metro de paralelo fora. Todo foi tirado numa pedreira criada pela prefeitura na Caroba e no Periquito. Então, a prefeitura foi administrada para que a receita não saísse do município. Voltamos às obras que já foram comentadas aqui. O fórum, uma obra importantíssima para a nossa cidade. Porque quando eu assumi a prefeitura,
O fórum era provisoriamente instalado hoje, onde é a Casa da Cultura, onde também foi a sede da prefeitura, né? Era lá onde funcionava o fórum. Veio a prefeitura, uma obra merecida, porque todos os prefeitos que passaram por Irá, pela prefeitura de Irará e vão passar futuramente, têm um prédio, uma sede própria. Quando eu administrei Irará, 6 anos ali naquele prédio onde é hoje a Casa da Cultura. Foi lá que eu administrei Irará. Então, meus amigos, eu tive uma ação inédita na prefeitura de Irará. Primeiro, na época, a prefeitura deveria ter mais ou menos 10 funcionários. Não tive o voto de nenhum funcionário. Do porteiro ao tesoureiro. Sabe quantos funcionários o João Lopes demitiu porque ele não votou nele? Nenhum. Nenhum. Tive uma ação inédita. Tive uma ação inédita. Porque o político, quando vai ao campo pedir voto, não respeita a privacidade do eleitor. É meio-dia, é à noite, não tem horário. E João Lopes quebrou a privacidade do prefeito. O gabinete da prefeitura de Irará foi aberto no nosso governo todos os dias, não fechou um dia a porta do gabinete. Recebi do promotor, o juiz e do mais humilde gari, com toda a fidalguia que recebia o promotor e o juiz e qualquer autoridade. Então, no nosso governo, foi um governo do povo, porque eu achei que o povo merecia muito mais do que o que estava fazendo. Então, meus amigos, todos nós queremos fazer o melhor, desejamos administrar seu município para fazer o melhor. O meu filho Juscelino, que foi prefeito, gostaria também de fazer melhor do que o pai. Meu amigo Derivaldo, que está na prefeitura, ele quer também fazer o melhor. Ninguém quer fazer o pior pelo seu município, não. Todos querem o melhor para o seu município. Eu tive uma trajetória muito difícil à frente da prefeitura de Irará. Me elegi em 1976, a eleição para deputado federal, deputado estadual, senador, foi em 1974. Eu assumi a prefeitura em 1º de fevereiro de 1977, a eleição para deputado federal, deputado estadual, senador, seria realizada em novembro de 1978. Então o prefeito João Lopes não teve ao lado dele um deputado federal, um deputado estadual, um senador para pegar pelo braço e dizer, vamos ao governador. Então, meus amigos, eu sou uma pessoa muito, muito apegada com o nosso querido Deus. E cheguei ao governador várias vezes para conseguir obras para Irará. Mas sabe quem foi o meu deputado? O meu senador, meu deputado estadual, meu deputado federal, meu senador, o meu pai lá de cima, meu querido Deus. Foi ele que me levou ao governador e o governador atendeu todas as vezes os meus pedidos. Doutor Antônio Carlos nunca deu não a Irará. Doutor Antônio Carlos Magalhães nunca deu não ao prefeito João Lopes nos seus pedidos para Irará. Por quê? A primeira vez, em 27 de maio, que o governador Dr. Roberto Santos esteve em Irará, saiu daqui emocionado, da maneira como ele foi recebido, com calor humano, com hospitalidade do povo de Irará. Então ele disse para mim, João Lopes, a minha amizade com Irará e com você ultrapassará o meu período de governo e o resto da minha existência. A mesma palavra eu vi do governador
doutor Antônio Carlos Magalhães, quando ele veio Irará em 30 de maio de 1981, ele me disse as mesmas palavras, que saiu daqui emocionado, pela maneira afetuosa, pela maneira carinhosa que o povo de Irará o recebeu. Então, meus amigos, a política não é como nós pensamos. A política é como o pai lá de cima determina, e você tem que pular para o trabalho. Porque Deus diz, se você trabalhar, você vai pagar suas contas que eu lhe ajudo. Mas se você não for para o trabalho e ficar na cama, Deus não paga a conta de ninguém. Então, Deus só paga a conta de quem trabalha. E nós conseguimos, na minha, nossa gestão, não foi só. Eu tive uma equipe de funcionários maravilhosos. Teve um mentor da minha candidatura para prefeito, doutor Deraldo Campos Portela. Era o presidente da Arena e presidente também da Câmara de Vereadores. Eu tive o apoio unânime de todos os vereadores quando exercia o mandato de prefeito. Todos os meus projetos que foram encaminhados para a Câmara de Vereadores foram aprovados por unanimidade. Então, não é só João Lopes, não. Eu tive os vereadores de meu lado para fazer o que fiz por Irará. Eu tive, acima de tudo, o povo de Irará de meu lado. Então, meus amigos, eu gostaria de lhes dizer que fazer administração pública não é coisa fácil, né? Não é coisa fácil. Mas sempre, para você fazer algo, não pode esquecer do Pai lá de cima, de nosso querido Deus. Eu consegui para Irará o sistema de telefonia interurbano primeiro do que vários municípios do estado da Bahia. Eu recebi um cartão de doutor Roberto Santos para ir ao presidente da Telebahia, na época, doutor Sebastião Alfa, o presidente, o vice-presidente, doutor Aracaia, mas com o cartão do governador, doutor Roberto Santos, me encaminhando ao presidente da Telebahia, doutor Sebastião Alfa, eu consegui fazer uma amizade muito grande com todos os funcionários da Telebahia, através de um filho de Irará, meu amigo inesquecível, Cristo Corrêa de Freitas, que era um funcionário graduado na Telebahia. Então, meus amigos, para a gente administrar assim, é com a colaboração de todos. Você não faz nada só. Então, meus amigos, eu quero agradecer de coração, esta homenagem. A generosidade de todos os senhores vereadores. Eu quero agradecer de coração, ao povo de Irará, que me deu a oportunidade de me eleger o prefeito de Irará. Essa homenagem eu não quero para João Lopes. Essa homenagem é do povo de Irará. Essa homenagem é de todos os meus amigos que me acompanharam na minha luta política para me eleger o prefeito de Irará. Então, meus amigos, eu vou encerrar minhas palavras com uma frase de uma música do cantor Roberto Carlos. Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor. O melhor querido Irará e por
Olá, meus amigos. Hoje, Irará, mais uma vez, faz justiça a um dos seus principais nomes, o nosso ex-prefeito João Lopes. João Lopes, que foi amigo de meu avô Antônio Carlos Magalhães e também de minha avó Arlete Magalhães. Minha avó Arlete, eu me lembro bem, eu criança, sempre recebia as farinhas de presente de João Lopes, que ia a Salvador, fazia questão de abraçá-la, como a meu avô, afinal de contas, eram muito amigos, eram muito chegados. E depois quis o destino que eu pudesse viver essa mesma amizade, essa mesma parceria com o meu querido amigo, também ex-prefeito de Irará, Juscelino. Nesse dia, eu queria deixar um abraço muito especial a toda a família do nosso ex-prefeito João Lopes, em especial a ele próprio, né, que está sendo homenageado, uma homenagem mais do que justa, uma homenagem que é em nome de todos os baianos, não apenas da população de Irará, mas de toda a Bahia, porque ele foi um sujeito que contribuiu muito para a história da cidade, deixou os seus filhos, a sua família, que continuam contribuindo, e ele hoje, portanto, sendo homenageado pelo seu povo e por todos nós. Um abraço, meu amigo João Lopes, que Deus continue abençoando a sua vida, um beijo a todos aí de Irará e a também o meu querido amigo, ex-prefeito Juscelino. Santos, como é bom ver o tamanho da família que é importante. O senhor ex-prefeito, pai de Juscelino, prefeito duas vezes, irmão de seu Dudu, Teodomiro Lopes dos Santos, vereador e prefeito, vereador aqui prefeito em Água Fria, marido, sobrinho, também prefeito aqui duas vezes. Então eu não vou me estender. Eu só queria deixar claro e chamar a atenção de todos nós que é muito bom e bonito a gente homenagear as pessoas em vida. Então, seu João, grande amigo de meus pais, Juarez e Sônia, que nos tomaram aqui, segue meu nome, em nome de toda minha família, a elevada estima, de consideração e apreço. Tudo de bom, um grande abraço do coração. E um dia, se eu chegar a prefeito desse município, eu quero ter as conquistas do senhor, a gestão de Derivaldo e a simpatia de Juscelino. Senhor João Lopes, como o senhor está vendo, né? Estou gestando já no final de uma gestação, muito cansada. E até mesmo para falar e para ler, para mim é um desafio, mas enfim, em poucas palavras eu vou tentar resumir tudo aquilo que hoje eu venho sentindo, né, diante das suas falas tão emocionantes nesse plenário e falas tão verdadeiras que só nos inspira. E para mim, como uma única mulher e também filha também de um homem que passou por essa casa, né, que não teve a oportunidade de ser no mesmo período que o senhor estava como prefeito dessa cidade, mas que também deixou um legado, então me sinto honrada, né, em ouvir as suas falas, e isso só me inspira, só me faz cada vez mais que existem pessoas na política que passaram, que fizeram a diferença e que continuam deixando seus legados. Então me senti muito feliz nas suas falas, acredito que não só eu, mas eu digo, nunca tive a oportunidade de conversar politicamente, né, de questões políticas com o senhor, mas sempre que eu chego no mercado ou em algum lugar que eu encontro, sempre o senhor com essa alegria que nos inspira, que nos emociona, com essa humildade que sempre nos faz a gente se sentir feliz onde a gente chega. E falar do seu legado para esse município, eu digo aos colegas, eu digo aos futuros prefeitos que estão por vir, vamos pensar como sempre pensou o senhor, vamos pensar como outros que passaram por aqui deixaram a sua história. Então, por isso eu lhe digo, neste dia, em nome também da família Rosalino, eu quero lhe dizer que estou muito feliz e contemplada com as suas ações, mas dizer que Irará precisa sim de pessoas que tenham essa humildade,
de pessoas que olhem para o outro como ser humano, de pessoas que sejam de fato gestor, que venha sensibilizar com a causa do outro. É, e por isso eu quero lhe parabenizar pelo seu trabalho, pela sua garra, mas além disso, né, pelo legado bonito que o senhor deixou e que vem se transmitindo aí ao longo desses anos, e que nós que estamos nesse legado político, né, não sei se todos pensam em continuar, mas que nós pensamos e refletimos diante das suas falas, é, as nossas futuras ações. Quem será nós? Qual a nossa, o nosso legado nesse processo político que nós estamos passando? E quero aqui dizer que muito em breve estaremos inaugurando a Câmara de Vereadores, né? Câmara essa que foi fruto de uma luta coletiva que estamos aqui. Então isso também é um legado, né? Isso também é uma história que deixará, né, que será marcada. Então por isso eu digo, quem entrar na política, entre para deixar algo marcado para o outro. E quando o senhor traz essa frase, né, de Roberto Carlos, né, me emociona muito, né, com sua colocação, quando o senhor fala, só sei que nada sei. Como sempre diz nosso grande e mestre, né, escritor, sempre disse isso, não esqueci agora o nome dele, sempre eu falo dele, na rádio, onde quer que eu vá, só sei que nada sei, né? Me esqueci agora o nome do autor, estava na mente, mas enfim, vocês sabem, melhor até que eu. E assim, às vezes na vida a gente não sabe, mas quando a gente tem humildade de buscar, de ir para a luta, a gente consegue alcançar e realizar os nossos sonhos e, o que é melhor, transformar a vida das pessoas. Então foi isso que o senhor fez dentro do município de Irará. O senhor transformou vidas, vidas que deixará para sempre, né, uma história marcada, né, que foi todas essas obras, todas essas questões que o senhor vem fazendo pelo nosso município, mas acima de tudo a sua humildade. Parabéns pela sua coragem, pela sua garra, pela sua fala, pela sua humildade, pela sua família e por tudo. Muito obrigada. Olá, falando o senhor João Lopes, o saudoso público que está aqui presente. Senhor João Lopes, sou vereador Rosendo de Júlia, lá da região do Manã, sobrinho do seu amigo Veríssimo, finado Arquino, finado Maurício, e filho do finado Manuel, que morava aqui no lado do Joaquim Inácio. Senhor João Lopes, em outras ocasiões, nós vereadores, eu acho que todos os vereadores aqui, estamos passando um momento muito gratificante em nossas vidas. Semana passada, mês passado, foi homenageado o seu Dudu, o seu Tutu, como um chama, outro chama o seu Dudu, outro chama o seu Tutu. E eu me emocionei hoje novamente. Eu acho que a sua família veio para acalentar, ajudar as pessoas, fazer o que Deus pede. Um está no mundo para ajudar o outro. E a vida do seu Dudu foi contada aqui, a sua também foi contada aqui hoje. Fico muito feliz de fazer parte dessa casa, de poder também estar fazendo parte dessa homenagem ao senhor. Que no seu tempo, que o senhor foi prefeito dessa cidade, eu não estava aqui nesse mundo, mas minha mãe sempre fala do senhor, das suas ações no nosso município. É um momento só de agradecer. Eu estou contemplado com a sala de alguns colegas aqui, vereadora Leia, vereador João, o nosso colega vereador Jarvis Zezito. E é isso. É cada um fazer um pouquinho. O senhor já fez muito. Derivaldo fez muito quando foi nas duas gestões, agora continua fazendo. Nosso prefeito, ex-prefeito Juscelino, também fez muito. E se vier outros novos, que faça também. Porque eu acho que a política, quem entra na política, é como o senhor diz, ninguém quer fazer uma má gestão. Todos querem fazer uma má gestão, mas infelizmente encontram os empecilhos, coisas que empatam. Mas a gente tem que fugir desse empecilho, temos que se dobrar e realmente fazer pelo povo, que o que o povo precisa de nós, políticos, é isso. Também entrei na política por uma circunstância do... Acho que foi uma coisa de Deus também. Falo no meu discurso sempre.
Política não pode se fazer sim usar o partido, mas não se usar partido sempre. Tem que pensar no povo. Isso o senhor fez na sua gestão, que ficou bem claro nessa moção que nosso amigo já fez. É, nas histórias que a gente escuta em bares, onde a gente vai, em mercado, na feira, todo lugar que a gente vai em Irará tem um legado seu. Como tem de Juscelino, como tem do prefeito Derivaldo. E é isso aí, eu acho que quem ganha com isso é o nosso município. O senhor está emocionado, está feliz por esse dia. Nós, vereadores, também estamos felizes. Eu acho que cada um faz sua parte aqui nessa casa. E como diz o vereador Alé, que venha novos políticos, mas que venha para fazer realmente o nosso município. E não para dizer que veio para mudar, para ser o diferente e acabar não sendo o que a gente espera. A gente está aqui para apoiar tudo que vem de bom do nosso município. Tudo que vem do nosso município, porque fomos eleitos para isso. Mas a verdade é que a gente temos que cuidar do nosso povo. O vereador, como o senhor falou aí, que foi, não foi só o senhor que fez o mandato, que foi esse mandato diferenciado do nosso município, que foram os vereadores que lhe ajudou. Parabéns, seu João. Temos que ter coragem de dizer que esses vereadores, que os outros vereadores passaram aqui também têm seu propósito, têm seu feito no município. Porque eu acho que vereadores unidos, pensando no povo, acontece o que está acontecendo. Nós temos 181 anos de município de Irará. Ano que vem, em nome de Jesus, vamos inaugurar a Câmara de Vereadores de Irará. Não estou dizendo que nós somos os melhores, mas que demos nosso esforço para poder acontecer isso. Essa mesa da Câmara de Vereadores é diferenciada. Senta, dialoga com os colegas vereadores e toma as atitudes corretas. Que essa homenagem fosse na Câmara Nova, que esperasse mais um pouquinho que fosse na Câmara Nova, porque nós vereadores, os outros vereadores daqui também poderiam estar no momento sendo homenageados, porque não é fácil, João. O senhor sabe, o senhor foi prefeito do município. Ser prefeito não é fácil, mas também estar vereador no município como município pequeno, que o vereador está dia a dia do lado da população, não é fácil. E quando o senhor fala dos vereadores, que os vereadores fez parte do seu mandato, como os vereadores fez parte do mandato de Juscelino, como os vereadores fez parte do mandato de Erivaldo e continuam fazendo parte do mandato de Erivaldo, não porque é oposição ou situação, mas está sempre do lado do bem, do lado das coisas que vem para o município. Então, seu João, parabéns, parabéns. Parabéns à Câmara Vereador de Irará, parabéns ao vereador Jardim Zezito por ter homenageado ao seu João, chamado nós vereadores para fazer essa homenagem. Parabéns a todos que deram sua contribuição para o nosso município de Irará. Aos prefeitos que se passaram por esse município, que cada um faz um pouquinho. Eu acho que se cada um fizer o seu pouquinho, eu acho que Irará só tem que ganhar e não perder. Parabéns, seu João. Parabéns a todos os vereadores. Parabéns ao nosso Irará. Viva Irará. Viva seu João. Assim, quando eu cheguei aqui em Irará em 1989, minha mãe foi uma pessoa muito assídua. Ele foi um prestador de muito serviço à minha mãe. Minha mãe já trabalhou com ele, na casa dele. Tive a oportunidade de sempre estar conversando com ele, inclusive tive a oportunidade de trazer um grande amigo dele aqui, que há um tempo não via ele, levei na casa dele, é o filho do seu pai Mendonça, que ele fornecia farinha, né? Tive essa oportunidade de ir em Salvador e trazer ele aqui para visitar o colega. E falar de João Lopes, ele foi um grande prefeito, um levantador da história de Irará, com obras, inauguração, abrimento de rua, como ele falou. E isso prova que vem pelos filhos, que vem sucedindo ele, como na área comercial, tá aí Neto. Tem um prestígio muito grande com o filho de Dinorá, que eu gosto muito. Ele deve estar aí, que se formou em médico, está se formando. Uma apreciação muito grande para o Gilmar e os demais também, o ex-prefeito Juscelino, tem um sincero respeito, né? Então, falar do senhor João Lopes, todos falaram, hoje a noite é sua, entendeu? Família muito excelente dentro do prestígio, campo comercial também, isso é muito importante, que hoje também são poucos, hoje ele como neto,
e pai de vários filhos, tem uma conduta com os netos que o filho também teve. Ou seja, ninguém nunca ouviu falar em neto, filho de José Lindo, de João Lopes, que saíram por aí fazendo arruaça, bagunça, por ter nome na cidade. Isso é muito prestigioso. Quando os filhos, os netos, não se aproveitam do nome que é histórico na cidade para sair por aí fazendo agazarra e respeitando qualquer cidadão, entendeu? Ou dando um mau exemplo. Eu aprecio muito isso. Eu aqui encerro minhas palavras. A noite é sua e de toda a sua família, João Lopes. Nós queremos um prefeito que trabalhe com amor, que tenha apoio do povo e do governador, pela assistência social, saúde e educação, dê apoio ao esporte e à urbanização. O Lelê, o Lalá, um voto de amor a Irará. João Lopes e Antônio Campos, a gente vai votar. João Lopes e Antônio Campos, a gente vai votar. Pessoal, boa tarde. Esse foi o jingle de uma das campanhas de prefeito de seu João Lopes, que na época me disseram que foi Juscelino que compôs, não sei se foi verdade, né? Não foi, né? Deve ter sido outro artista. E aí, falar um pouco da história política de seu João é um pouco também falar da história recente de Irará, sobretudo para mim, porque o ano que seu João tomou posse como prefeito foi o ano que eu nasci, 1977. Então, um pouco da minha história de vida e de acompanhar a política desde criança está um pouco ligado à trajetória de seu João. A minha família era da Arena, né? Meu tio avô Herculano do Sítio foi vereador, meu avô José era da Arena, meu pai José, conhecido como José do Rádio, era também da Arena, do PDS, do BFL, como eles falavam, amigo de seu João, correligionário. Através dessa amizade deles, eu tive a oportunidade de ser amigo de Neto, de infância, né? Sempre quando a gente fala de política, Neto lembra da gente criança, né? No comício, fazendo música, cantando. Então, para mim, é uma honra estar aqui. E eu fiquei até surpreso de ter chamado para a mesa, porque eu nem vim, presidente, com roupa de vinho para a mesa, né? Como diz a história. Mas eu fico grato pela consideração que o senhor me teve, porque eu sei que na plateia existe tantas pessoas que seriam talvez até mais merecedores de estar aqui na mesa para falar de seu João. Quero aqui destacar a importância de um gestor, e todos que são políticos aqui sabem disso, o prefeito Derivaldo sabe, o prefeito Juscelino sabe, a dificuldade, porque quando se está na oposição é pedra, né? Então tudo é fácil, tudo é sonho, quando se está no governo é uma dificuldade enorme, e todo gestor tem a dificuldade de fazer o sucessor. E seu João, no mandato dele, como eu falei aqui, eu tinha nascido em 77, não podia compreender, mas depois, conversando com mais antigos, foi uma eleição atípica de 3 candidatos em cada partido. E seu João conseguiu eleger o seu vice, né? Naquela época, o partido do PDS, né? Então, recém-fundado, conseguiu eleger o então vice-prefeito Chico de Beto, mas não era o único candidato do partido. Tinha também Dona Maria Bacelar, aqui eu vejo a presença de Vital, né? E eu fico imaginando essa política de Irará com a força de um João e a força de uma Maria naquela época. E também eu quero aqui saudar, nessa homenagem, como o seu João falou, que não foi só ele, foi a equipe, todos os correligionários do partido, eu falei aqui de meus parentes, mas também quero falar da professora Miriam, que conduziu o partido PFL aqui durante muitos anos e grande correligionária do seu João Lopes. E também eu vi aqui mais cedo, está ali no fundo, seu Raimundo Ribeiro, que também foi presidente do partido e conduziu aqui também muito próximo do seu João Lopes, que foi vereador nessa casa. Então, a todos vocês, para finalizar minhas palavras e falando de política e de eleição, eu lembro que teve uma eleição aqui que contava os votos no fórum aqui, e aquele burburinho na frente do fórum se estava o resultado da eleição ou não. Eu passei na casa, não sei se Neto ou seu João lembram disso, eu passei na casa deles dois que estavam ali na porta, e aí o resultado, como é que tá e tal. Aí seu João falou uma palavra assim, que seria uma espécie de conselho, né, que ele teria dado a quem não venceu. Política é somar e multiplicar. Se quiser diminuir e dividir, perde. Isso com relação aos grupos políticos, né? Então, com as sábias palavras de seu João Lopes, fico os conselhos para todos vocês. Boa tarde e muito obrigado. Boa noite, gente. Saudar aqui o presidente da Câmara, o prefeito Derivaldo, e em seu nome já saudar
aos demais pares aqui, aos Edis, né? E em respeito a você, né, eu vou falar bem rápido. Gente, eu me sinto homenageado também, porque a homenagem ao meu pai é uma homenagem justa e é um homem que eu acompanhei desde criança, né? Aprendi a trabalhar numa fábrica de farinha com ele, né? A política, vi toda a luta dele, todo o sofrimento, então também aprendi a enxergar o que é política através dele. E Deus, através do destino, quis essa coisa que não é perfeita, mas que é um símbolo. Vejam bem, ele foi muito amigo do governador Antônio Carlos Magalhães e, como a Semi Neto disse aqui, quis o destino que essa amizade se repetisse através de um filho de João Lopes e de um neto de ACM, que é o ACM Neto. E sei muito bem o que é ser prefeito, o que é gestão pública, é algo muito difícil. E outro dia encontrei Derivaldo, desejei a ele boa sorte, falei: Derivaldo, sei que você está sofrendo muito, porque a gente vê as notícias, não é? A redução do repasse para os municípios, o governo federal até hoje ainda não se encontrou e os municípios vêm pagando um preço altíssimo, e a gente sabe que a carência e a necessidade da população, ela não espera. A gente está enfrentando agora um momento sedento, o povo com sede, a questão da água, mas esse não é um problema de Irará, é um problema de toda a região que está sofrendo com a escassez da chuva, e o verão é sempre isso. Mas o maior culpado é sempre o prefeito e os vereadores, que são também corresponsáveis por isso. Então, como eu já sei o que é isso, então eu jamais vou fazer uma crítica ao gestor atual ou a um ex-prefeito de Irará, porque eu sei muito bem a dificuldade que é sentar nessa cadeira e administrar um município com recursos escassos e as demandas no dia a dia sempre se fazendo presente, não é? E são demandas na saúde, demandas na educação. E isso, quando a gente enxerga a realidade, a gente aprende a entender melhor os problemas e as dificuldades. É claro que eu torço e oro todos os dias, pedindo por vocês aqui nessa Câmara, pedindo pelo prefeito, vice-prefeito, por toda a equipe, pedindo pelo governador Jerônimo, vice-Geraldinho, pelo presidente Lula, que Deus dê discernimento para que eles tenham a capacidade de fazer o melhor pelo povo iraraense, povo baiano e o povo brasileiro. Mas não é fácil, gente, sabe? É muito fácil criticar, mas é muito difícil ser prefeito. E o meu pai, ele viveu uma época áurea. Naquele tempo não existia lei de responsabilidade fiscal. Naquele tempo ele teve a capacidade, a habilidade de conquistar dois governadores, né? Que eram um oposição ao outro, mas ele trouxe Roberto Santos e ele depois trouxe a ACM. Ele governou 6 anos Irará. E também, mesmo sendo um tempo áureo, ele enfrentou muitas dificuldades. Então, não pensem que é fácil ser político, ser prefeito, ser vereador. Não é. Então, a você, João Lopes, eu como seu filho, lhe agradeço pelo grande exemplo de vida. Agradeço a todos vocês por essa homenagem. Desejo a você, Derivaldo, boa sorte em sua gestão. A todos vocês, vereadores, que vocês se unam e enxerguem as dificuldades e lutem por um Irará melhor do que aquele que eu deixei, do que o que João Lopes deixou, porque é uma construção. E que aqueles que enxergam na política uma oportunidade tenham consciência e venham desarmados, porque a dificuldade é muito maior do que a nossa capacidade de realização. A todos vocês, muito obrigado, meu pai, meus parabéns mais uma vez, e obrigado, sempre agradeço pelo grande presente que ele e a minha mãe, Dona Terezinha, me deram, que é a vida. Meu tio Tudu, meus parabéns também, e João Cruz, só acrescentando uma coisa, a nossa família teve João Lopes prefeito, tio Tudu prefeito, marido prefeito, Juscelino prefeito e Zé Lopes, tio Zeca, vereador. Um forte abraço para todos vocês e muito obrigado. A seu João,
senhores vereadores, eu acho que mais do que justo essa homenagem, seu João, e quando eu lhe encontrei ali, que o senhor me agradeceu por eu estar presente, eu tenho que lhe dizer que jamais eu poderia deixar de vir a essa homenagem tão importante, assim como tive presente aqui também na de seu Dudu, por reconhecer o trabalho que foi feito pelo senhor nessa cidade, o trabalho e a compreensão de toda a sua família aqui nesse município. E quero, em nome do povo iraraense, lhe agradecer pelos serviços prestados a essa terra e por todo o legado que o senhor deixou aqui para a população iraraense. Então, seu João, os meus parabéns a toda a sua família, que Deus dê força para que vocês tenham uma longa vida, com saúde, muita paz, e que em breve estaremos fazendo outras e outras homenagens à família de vocês aqui no nosso município. Porque o legado não é só de prefeito, só de vereador, mas é uma família que tem muitos serviços prestados ao nosso município, independente se é o cargo de prefeito ou de vereador, mas por tantas funções que exerce no nosso município. Eu não queria citar nomes por conta de são muitas pessoas, mas eu não podia deixar de ressaltar o trabalho de uma pessoa, uma sobrinha sua, que é Celina, o trabalho que tem feito, a responsabilidade que tem por esse município. É de se admirar, gente. Que Deus abençoe, que lhe dê longa vida, seu João, para a gente estar aqui presente, conversando. Gosto muito de conversar com o senhor. Encontrei essa semana ainda aqui na frente, batemos um papo, sempre que encontro. Não são várias vezes pelas nossas atividades, a nossa preocupação, mas sempre que encontro, a gente conversa, o senhor pergunta pela minha mãe. Então, eu não poderia deixar de jeito nenhum de lhe prestar essa homenagem aqui, com a minha presença. Muito obrigado, a Câmara de Irará está de parabéns e que Deus abençoe ao senhor e toda a sua família. Vida longa a todos. Música.